Let's reposition here. Okay. Let's go over here. Thanks. Should have a nice pistol, man. Fun. Mas sabes quantas balas tem esta pistola? 3 balas, mano. Só dá-me. E ela só vem com uma bala. Nosso problema. E ao lado vem com duas. Qual foi o coiso? Quem é que inventou o Apex? Não, Mortal Kombat não foi o Epic, não? Não sei. O jogo estava era brutal, né? Como eles fizeram isso, né? Tipo, os dos melhores dois jogos gratuitos do mundo é Fortnite e Apex, dá para saber. Gratis, pila. Várias no Play Store, das Fortnite não tem, depois tem. Paladin Network, só quem são os meus. Vão nas Apex com Paladin Network, quem são os meus. E eu parei de falar. Me Overwatch, se tu viste. Overwatch, tipo, é o jogo que história o Paladin. Oh God, mano, isso não me dá balas, mano. E eu tenho escudo. Como é que isso já não vai? Let's go this way. Oh, isso é coisa, isso é poder, o coisa. Ui, aí ele já não tem mais balas. Outra vez drive balas. Ah, isso é que é difícil. Tiago, aí da stick sway, do meu cooker, Tiago. Tiago Cook! Ui, knock light! Aí é difícil para habituar. É fixe, mano. É só mais ou menos pila de lasca. Eu ainda sei jogar. É só de kill, vestes. A skin basta Apex em de Fortnite, bastante. E olha só onde é que estou. Olha o local de Thiago Popler na Apex. Eu em Fortnite me luvei com o sniper, mais ou menos. E tem ranked. Aí, Apex tem agora rank. Não. Não me lembro até. Deixa eu ver que é o como é para fazer solo, mano? Faz solo, spiller. Acho que é squad spilanca. Tiago, ganhei uma cuca, nasci de level 7, Tiago. Tiago, nasci de level 7. Tiago. O Tiago é triste, nem ao seu amigo liga. E nas torres. Tiago, as torres semanas.
Migalur, nas mit hare fit trago. Mon ete bruda i respecte iat. Mon ete bruda! An den Thiago, ich respektiert mir nicht dein Bruder. Thiago, griff dein Bruder, Kuss. Thiago. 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 Griff dein Bruder, Kuss am Mund. Thiago. Thiago. Geh dein, griff dein Bruder, Kuss am Mund. Ein Heyat Monet, das ist einfach das Fuchtel. Geil, Miguel. Thiago. Thiago. Ah, ich weiß nicht. Gibt ein Bruder Kuss am Mund. Sie war. Es ist sicker cool. Was ist so? Was ich immer, was willst du? Nein, nein, nein. Halt mal, das ist ich immer. Mega. Okay, du bist selber spielen, mal gesehen. Es ist voller Wissen, mein Problem. Halt mal, es ist nicht voller du spielst, mal was ein Faust. Was ein Faust? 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 Du bist wohl du. First blood tastes like victory. Du bist geil, dein Mother ist fick. Schon. Du bist wohl geil, was willst du? Die Fahne hat immer das Joao, der Name ist Joao, man. Du kusst ihn ab, mir hier will nicht. Joao ist noch mal ein Nummer, Thiago. Wie dein Nummer, dein Nummer ist auch noch mal. Was siehst du, Thiago? Das sieht so mal für Migus. Das sieht so schlimm, Kollege, Mann. Das ist doch mit Kollege, Mann. Ja. Das ist Kollege. Ja, das ist der Kollege, das ist so an ihm. Das ist. Nein, das ist Kollege, Mann. Wollt ihr nicht von den Klauen? Nein, Schwule geht ob egal, nicht ob ich nicht. Nicht ob Dinge, Ding von dir. Mir noch verkauft, oh, das ist nicht mein Ding von dir. Ah, du acabas com ela, aguento maior. Tiago, quem mais leve, Kukan? Tiago. Tiago, quem mais leve, Kukan? Thiago. Thiago, vem em live. Thiago. Thiago.
Thiago. Thiago. Thiago, the nerfs. Let's go this way. Pina ist der Gast gestorben, ich fuchte, Mann. Das tut mir leid. Die nächsten Waffen sind so gut, Mann. Die nächsten gestorben, Mann. Finesz, karo stik svoja pobitua tego. Thiago, gaming life kukan. Thiago! Gaming life kukan. Game play mon. Mano, nunca dito Vox Team, miga. Vox Team, mano, sério, mano. Que jogador, mano. Um puto, já para. Eu já vi isso acontecer uma vez, Miguel. Gal, Vox Team para Sporting, eu sabia. Thiago! Thiago! Olha a moto, skin mutant, Harding, mano. Es que muten, adi. Adi. Ya, ya, ya. Are illegal looten. Gasto que loot, mano. The problem must win a kidnap escape, and that's the problem. Ui, dick feel light, I'm not going off. I'm
Hey man, keep getting on dude, man, it's fucked up, man. I'm sexy, y'all not know it. There's probably. Oh, yank pistol. Oh, yank pistol, the pistol. I'm sexy and I know it. Very good, this problem, girl. Ooh, my shotgun. Wow. Look here. The Rocket League. The 19th Rocket League. Wow, it was fucked. Dan Kaaf. Beswerf van de zegel. Er is een mijn mana beswerf, nu leugel. Tem que dar dedo. Ui, aqui há muito loot, mano. Nossa! Pinas, mano. Pinas, eu não sou novo já, mas tipo, eu sei jogar ainda, mas tipo, é esquadrão, a minha equipa sempre morre. Ninguém sabia, cara. Hã? Eu sei. Eu sei. Mas tu vai ser do problema. Sim, eu tenho, olha. Hã? Como Apex, Thiago? Thiago... Como Apex? Vos tais pili... son instalado? Fin... Vatistas comensam? Como Apex? Como Apex? Banks has been at Forden. A skin is on Oma Pro Player on Apex in bestemt. Just in my back and tag. Thiago. Just in my face and tag. And those passive is true, man.
Sie mal sang so viel hin late go sangen. So früh ihr sagt du ihr. Estás en Fiat, man. ¿Y se fue aquí? Só eu e tu, só eu e tu, nos prédios das noites, na noite, na noite. Só eu e tu, só eu e tu, na noite, na noite. Só eu e noite, só eu e tu. Tiago, em mim, live, cucas, Tiago. Ich bin so ein Artist, man. Das meine ich nicht als Artist, man. Guck mal. Tu nem estás em live. Eu não vou dar copyright, não estás em live. Uau. Só eu e tu. Só eu e tu. Ja, guck mal, ist so und für du musst gucken. Nein, nein. Geh da noch play mal. Nimm mir nicht mal play. Komm. Nem tá já vendo. Was ist das? Okay, okay, que eu acho que... Não dá, não dá. Ui! Oh, und dann ist er. Ist du? Ui! Não, isso é por esse thing, mas eu prefiro essa pistola mesmo. Eu já tenho isto, por favor. Was sagst du? Wie nennst du das Tiger Football Kick? Was sagst du? Vamos fazer o ligar.
What are you asking, you guys? Where the fuck, man? That's mine, hello! É uma bomba tipo da tua skin. Cada skin recebes assim uma coisa. Poucas skins são médicos, são dentistas, médicos, não sei. E poucas skins têm tipo, não sei. A minha skin é isto, faz isto, já viste, isto. Yeah. Isto é, não, isto é mau cego, é coisa. Yeah. Olha o gajo, tio. Oh, não tem munição! Munição! Eu não tenho munição! Eu só vou fazer alguma. Eu ia matar o gajo, como ainda? Quando os segundos estão ali, eu acho que assim. Olha como junto. Eu sou com munição, cara. Confundi-me. Nega. Tem. What the God? Come on, man. Como? Que já estou mesmo? Como? Bem! Qual foi a munição, mano? Que é munição, cara? Não tens munição? Pinas! Que é munição, cara? Quase o cano, mano! Olha os melutos, os melutos, para os que eu chegar! Os felipão! Na munição! Fugar, fugar! Punas, mano! Kill? Tiago, where's my knuckles in there? What's the guy? What? Los... It's a way to fix the game. Ali is nice, come. Who is the shield? That's the bandage, guy. Hun ist kein Schild, ja, schon Schild. Ja, Pongia, ich sehe, wo da, uma coisa wo da fiz. Mas vou dar munição, eu não sei qual é a munição de quê, man. Isto é qual munição? Ui, Jonah.
Ho usato per galte, ho usato fisco. Ma io cugo ho ne misto. Ma stai sabe giugato, è normale. Io go. Ok. È il Thiago. Taser football kit. È il Thiago. Taser football. Sì, è il Thiago. Este è il Thiago. Taser football. Sì. Sì, è il Thiago. Ei, mais 5 esquadrões! Olha quantos esquadrões faltam! Ui, isso é o quê? Faz o start! Isso faz o quê? Não sei. Esse gajo eu acho que joga bem, esse gajo que está à frente de mim. Ui, isto é, eu acho que é fixe, yeah. Nice one. Ok. Olha aqui um escudo. Ué. O outro não dá, não dá para usar. Eu já tenho um coisa, um fato com destes. Uau, olha o que o gajo fez, olha poucas coisas. O outro, qual é o isso aí, mano? Oh, legal. What are you next? Ali! Ai, vou lançar uma ali, ele disse. Não, mais longe. Ai, tenho de esperar 24 segundos para meter o coisa outra vez. Tiago, o que achas? Nós estamos a jogar bem? Oh, acho que nem é swing, mano. Jo. Maio. Não, isto, eu vou morrer. Eu vou para ali. Não, sai dali, tu vais morrer. Oh, olha isto. É isso que vai para ali. Não, isto é loot, só. They usually carry their platforms. Yeah. Não há nada mais. Pô, vocês pegam tudo logo. Não tem nada para voar. O médico. Oh, é boa da fixe para meter essa ringa, o médico, o as bandagens. Isto é boa da fixe, mano. Ui, a zona está pequena. Onde estão os meus colegas? Vem aqui, colegas. Ai, o gajo, o nosso amigo está a morrer. Good, man. Eu matei o gajo.
Eu matei dois. Eu tenho duas kills. Não. Não sei. Eu acho que não. Não tem mais nada. Eu não tenho de pistola, man. Ah, agora já tenho. Tiago, eu acho que vamos morrer, mano. Ui, gajo ali. Matei? Matei? Ai, matei todos. 4 kills, vai. Vou ter, Tiago. Foi a kills. Tiago, foi a kills. Estás a ver? Oh, gajo, sou para o plane, sou o Tiago, hein? Oh, Tiago, isso vai ser o meu jogo favorito, mano. Vai ter os testes. Dawson, né? Ei! E a que sou bom? Galho, isso não me deu, isso não. Oh, God, mais dois times, não? Mais dois quadrões, e ó. Barata! Ah, ok. Yeah. Uau, isto é boa da fixe, mas estou pequeno. Né? Minha estuíde. Bonus lift. Oh, se só tens o melhor da nossa equipa, tem que fazer o 15 ou não? Eu ainda sou cozinho, o meu Guinness. Vamos, o meu nome é outro. Hotnet. Não, não, não. Tiago, o esta boca está te espilhando. Ui! Noch de timers, mangen. Ninguém subiu na Mapex, morte e kills. Gato, olha para o pro player, mano, vai te ver, mano. Oh, gato, Tiago, esse pro player, hein? Mate foi 9 kills, o Dazax. E vi kills atinus. Foi 9 o Dazax. Oh, ganho, não estava à espera. Oh, não é 5 kills, a espada basta para a equipe. Cook, Tiago. Não, mas sim. Dás curto, mano, 5 kills de agora. É a primeira vez que eu estou a jogar, pega, mano. Eu não estava à espera, mano. Eu não estava à espera, meu. Vou fazer win-win.
Eu vou fazer mais wins, mano. E tá boa da fixe, mano. Ei, level up. Ô Tiago, sabe o que acontece contigo? Vais com... Tu vais fazer wins comigo? Vais fazer wins comigo? Hã? Nani, vai se like, tu ganhas 100 wins, mano, mesmo. Tiago, olhou. Daqui tu não é molho. Quem é o. Agora tenho uma nova amizade, vó Tiago. A Jô, da Silva Luana. Na play? É, já me fiz. Agora recebi nova. Ah, aceita, Luana. Daí eu tenho. Ah, qual você? Não! Ah, não, eu não vou ser este também. Tiago Cook, Tiago! Estás a ver, galera? Esta é a médica onde estou a apontar. Este faz tipo, este robô, não sei o que é. Isso é, é co, o escudo, os raptors. Este não sei, não sei, não sei. Este é, eu sou coisa, eu lanço estas granadas, esta. Ok, e nós level just, e nós, ei, não, isso são noobs, mano. Vê, vê, estamos esmagando. Como é que não? Let's touch down here. Hold your breath. If you have a respiratory system. What? Onde ele vai meter-me? E o outro gajo está onde? Ei, Tiago, com o que é seu nível? No Fortnite? Estás a jogar Fortnite ou estás a ver? Ah. No telefone? Ah, o quê? Eu já tenho no colete. Eu acho que já tenho. Já tenho no colete. Já tem isto. Isso é o quê? Está a jogar já. Pode não. Está a ver. Está a ver e a jogar. Está a ver muito bem. Não. Não ganho coisa. Quanta munição não tenho? E tem boa munição até agora. Isto é boa da fixe fazer ronda, tu vais deslizar assim. Eu gosto. Isto vai mais rápido. Hã? Yeah, mas eu fiz a win, eu queria fazer primeiro a win. Agora vou fazer 10 kills nesta partida, Jolson. Eu acho que isso vai ser. Eu acho que eu vou gostar mais disto que Fortnite, por acaso. Tá bom, é fixe. Eu sim, tu se calhar também, não sei. Ou não?
Antes tinha, mas agora não. O quê? Não sei. Olha, ali está escrito quais foram os melhores da última partida. Olha eu ali! E sou eu, Tiago! No meio, sou eu que gajo no bocado, eles estão a mostrar. Ai ó! O Apex, mano, pela primeira vez, hein? Eu meto com o que? What? Tudo? Não, acho que estou enganado. Oh, olha, tem gás! E kill? Tiago, acionei kill! Acionei pro play, arrama Apex! Ninguém conta. Oh, né? Knock light on us, man! Nice and out, man! Get us fake, man! Assim na line, man! Assim na line! Aí calma, mas finisha. Com o gaguete, mas finisha, né? O guarda de gaguete. O como liga? Vou gaguetar. Vai-te mais ter. Como? Quase ainda que vai, mano. Como é telefone? Como é telefone? Aí não! Good! Olha, o gajo tá, vai finalmente ajudar, man. Pinés! Ei, a zona! Não, vou morrer para a zona, né? Ei, morri, mas na outra vez, gajo! Para a zona desta vez! Casado, mano. E galho, tenho boa das armas na vez, as pinhas. Eu podia ter ganhado isto. E só falta mais 28 pessoas, ainda por cima. Eu acredito em vocês, ligar. Não, mas eu consigo ainda recuperar, eles conseguem recuperar-me. Penas, mano. Eu tô... Ganhaste? Ah, com uma vitória eu consegui um troféu. Eu nem tinha visto um troféu. Meti a gosto de apes. Dos pits Apex do Chris me pica, sonda, dos dick book, mano. Não é como Zé Nes diz, mano, essa jogo, nessa que é book. Ele tá vendo? Tá vendo o número?
Eu já tenho uma vitória. Cooks and kills, aham, eu. Com o recorte. A 6 é o meu recorte. Com a Doca. E foi a última campeã. Tiago, esse man, if he does, he win, Tiago. Ok, Jolene said it's a win, man, Tiago. Tiago. Oh, cook my loot, man. My loot, man. Let's get on this. Vá, Tiago. Let's reposition here. Na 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 na. Eu só queria. Na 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 na. Reach out.
No, no creo que pueda cantar. No, no creo que pueda cantar. Tô sem vida, mano. Não, não tem médico aqui, mano. Tá ok. Ah, ok. Aí vem pôr desta arma, que é muito. Diogo. Olha isso. Olha isso, parece uma caixa ansiosa. Sou o gato galáctico e hoje. Olha o Tiago, sou o gato galáctico e hoje. Isto é o que? Isto é melhor. O André Silva se grava com o Benfica. Ah, e nós que o recebemos o Augustino é muito melhor. Estou a coçar o meu pé. Gosto do meu pé. Eu vou para a zona, porque gosto do meu pé. A zona é por aqui. Por, a zona é por aqui. Quero dizer a menina. Ah, vamos fazer live. Ah, ok, sim, vou fazer contigo o Apex, ó. Levar a ferra a ver com a Apex. Sim. E já vai ficar ruim na vetua. E hoje também. Tu vais ver. Mais uma win. E eu. Que cara, mano. Tu vira isso. Pô, que. E ele não consegue sorrir. Fazem mal disso. Olha, olha ali, gajos. Eu vou deixar os gajos. E eu que jogo essa vitória. Ui, com esta arma não estou bom. Sim, eu faço. Com esta arma não estou bom, isto aqui é o problema. Uma aqui, uma já está. Ui, ui, ui. A menina que ele está onde? Pato, mas tem escudo, mano. Faz quadrado. Olha, olha. Puxa. Bem feita, man. Não, volta. What? Ah, Diogo, eu vi como a tua life system. E essa nova cucat. Yeah, sem que, foi sem que. Mata o gajo, mata o gajo. Bem feito. Ok. Eu mereci um bem feito. Pinesca. Que né? Sou bem mal com esta arma, man. Eu não sei. O quê? Level 9. Na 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 na. Ele tinha o escudo e agora há, mas eu não diz bem. Eito, feito a ti foi aquele que eu tinha o escudo. Espera, vou fazer uma. Ok. Não. Quantas horas já estou de live? De quase uma hora, Pinés. Eu demorei uma hora para fazer uma porra de meu hino. Gajo, bora para o player, no Apex.
Aí eu recebo umas armas que eu gosto, tipo, não com uma AK, o quê? Eu mato Ih, toda a já gente. não Ah, eu. Mas eu vou continuar a ganhar. Já não estou a falar contigo. Não. Não. Sim, ontem não perguntaste quando eu jogava, mas comigo, ai, ó. O Miguel não é à noite hoje. Tu tens vezes, jogas? Tu não sabes o nosso plano de horas? Assim conta. Eu não conheci estas que... Sim. Olha só! Vamos ver se alguém está lá? Sim, vamos ver se alguém está lá. Está com cinta? Vamos! Deve estar lá ninguém, mas ok. Nós voltamos rápido, nós somos muito rápidos com bicicletas. O Miguel é mais rápido. Olha só! Também estás em fora assim de bicicleta? Eu faço isso. Ui, tá aqui gajo da outra equipa. Que podre, mano. Bumerangues, né, mano? Não gosto de bumerangues. Corre, estamos a roubar uma luta, isso, pois. Mudei o meu nome. Não, eles já sabem. Eles já contou a sua mãe. Eles vão. Eles vão, sim. Ah, não, estou um amigo. Onde está a menina aqui? Ah, já está. Ui, olha aqui uma coisa boa. Agora eu sou um pop player, eu sei, Thiago. Olha só. Olha só. Eu já tenho duas kills. Tiago, está sempre assim, eu estou boa de bom, até ele disse. Não, eu fui ao sítio dela, não é? Não, não me diz. Eu é que disse.
Good! Bem jogado para Zilz. Duas kills, jogamos bem. Achei bugado. Olha só. Agora estou habituado ao mapa, com certeza aí eu vou para o Fortnite, já não consigo jogar mais Fortnite. Certeza. Com armas é sempre assim. Todos os jogos com armas é assim. Ah, GTA. Ah, GTA é outra coisa. Você pensa assim, o que te passa? Eu sou... Olha aí essas... Não, esta é a minha alma, mas das minhas tem. Nós damos quase bebezitos. Tu és o quê? Não.
Hola, son. Eu não faço nada, mas eu faço roubo duto. Isso é que é fixe. E aí, tu cantas, eu não posso, já. Eu não tô... É, não, é assim. Olha só. Cala a boca, pá. Tão bonita a música, mano. Eu tenho agora por causa de isso na cabeça. É tão bonito, isso é que é o problema. Holding Mars, nice, super strong. Está a matar de meus ovos. Uma kill? Não? Eu acho que eu vou cavar agora a life do Apex, não vou usar mais. Eu não consigo ter wins mais. Uma hora e três do Apex, fitness. Oh, pessoal. Faz pista. You're on the jungle. Hide up, song and hide up. Já, eu estou a cantar um bicho muito grande. Para, fogo! Não sei se é isso. Tu és meu burro. Meu burro. Meu burro. Meu burro. Olha só. Mas eu sou bonito a cantar. Eu sou bonito. Fui! Assim de popular youtuber. Assim de popular youtuber. Galiga. Ai, ai, ai. Ó, vivo, não tem cara, tio.